esse carnaval maravilhoso de Olinda. Começa você. Logo eu, mas pra Letícia. Ah, o aqui é Olinda, é melhor em Pena, rapaz. Olinda aqui é o melhor lugar pra sair de Pena. Olinda vai no carnaval, tio! Olinda Festivinha! Olinda Olinda Festivinha! Olinda Festivinha! Olinda Festivinha! Um, dois, três! Olinda Festivinha!